Alisson Carlos. Netão, boa noite. Os carros com motor elétrico futuramente não terão esse urro. Será que vai ficar sem graça? Aí o Leandro Oliveira falou: totalmente. Alisson, além de sem graça, eu penso que o motor elétrico vai ser uma fria. Vai ser o maior mico da indústria automotiva. Vocês vão ver. Eu posso estar enganado e tomara que esteja errado. Mas carro elétrico para mim, eu não vejo futuro algum. O que eu vejo futuro é carro híbrido. Principalmente nesse começo agora de carro elétrico, que é necessário 12 horas para carregar totalmente, que é necessário... o carro não tem autonomia alguma, é 240 quilômetros, 300 quilômetros, ou seja, para ir daqui em Cuiabá você gasta 3 dias, já que a carga dele aguenta 240 quilômetros e precisa de 12 horas para carregar, você não chega lá num dia, você não chega lá com duas cargas, beleza? Então, guerreiros, o carro elétrico tem som de batedeira, olha a Fórmula 1 aí. Fórmula 1 são motores híbridos, não é isso? Olha lá, ficou parecendo um liquidificador sem tampa. Então, é isso aí, galera. O urro agora vai ser liquidificador sem tampa. Quando tiver caminhonete elétrica aí, nós vamos ver a melodia e falar assim, olha o urro bestial desta batedeira. Oh, vejam como parece uma lavadora de roupa selvagem. Veja como parece um micro-ondas ferido. E assim serão as melodias dos carros elétricos.